parte, a maneira de abordar seu chefe para pedir um aumento é de um francês muito importante da década de 60, Georges Perec. E ele, a partir de um cronograma de computador da época, ele fez inúmeras ou milhares de possibilidades que um funcionário teria para pedir um aumento ao chefe. Induzia a gente a fazer um trabalho de exercício de ator e diretor. Nós fizemos esse trabalho, nos apresentamos, ele está sendo um sucesso muito grande e aqui no Mérito foi muito bem recebido. E eu estou muito contente de que esse trabalho tenha vingado, além da nossa expectativa, que era somente fazer um exercício. Lindíssimo, ele é, sim, o motivo do grande riso. Eu gostei muito da peça, primeiro porque eu gosto muito do Danini e achei ele muito à vontade no palco, entendeu? Ele trabalha muito bem. O que ele estava transmitindo mesmo lá do lance de pedir aumento, que é isso mesmo, né? Não tem nada de diferente, né? Um ator, né, fantástico. Eu fiquei, assim, satisfeita, foi um bom espetáculo. Já vi, acho que 10 vezes. Nanine é sempre sensacional. É muito gostoso estar aqui. Essa casa de espetáculos é uma casa muito importante, porque tem muita coisa de cultura para a população aqui do Méier. E poder representar e ter contato direto com esse público foi muito interessante e muito rico para mim. E isso sempre é interessante para o artista.